briga de casal. Mais um crime passional aqui no nosso interiorzão, né? E aí, a cunhada que não tinha nada a ver com a história, ou melhor, tinha, né? Proteger a irmã, estava protegendo a irmã do ex-cunhado, tentou proteger, defender a irmã, acabou morta, né? E a mulher que era caçada pelo marido também foi esfaqueada e está internada lá em Votorantim, do ladinho de Sorocaba. Põe na quadrada, Eli. Foi por volta de 9 horas da noite que Cláudio de Faria invadiu esta casa tomado pelo ódio. Ele tinha brigado com a esposa e ela veio para a casa da irmã. O marido veio então até aqui com uma faca na mão e atingiu a mulher dele, Chayane Ramos Pérez, de 20 anos. Mas a irmã dela, Indaiá Sanches, tentou impedir e acabou sendo morta. Ele desceu, minha mulher estava no computador, tal. Ela, minha cunhada deitada, ele já chegou para agredir, para dar facada, ela com a criança no colo. Minha mulher pegou, entrou na frente e falou: "Não, você não vai fazer isso, você não vai fazer isso". Onde foi que ele catou ela pro cabelo, puxou até a rampa gritando, deu uma facada debaixo do braço e uma no peito. Falando que ele correu e. O seu Antônio Carlos mora nesta casa da frente e estava aqui no momento que tudo aconteceu. Dentro do quarto eu escutava quando para Cláudio, mas para mim é briga de casal, briga de fundo de quintal, essas coiseiras, né? Normal. Normal, daí. Aí quando aquele berro, eu peguei, tirei o colchão, aí quando eu desci, aí já estava daí a Chayene, estava na porta do meu irmão, tudo segmentado o rosto dela. E as crianças já veio para cima de mim: "Tio, não deixa minha mãe morrer, não deixa minha mãe morrer". Eu não sabia o que fazia.